Estamos aqui em mais uma ação do nosso governo sobre a questão do coronavírus. Dessa vez, nós estamos tratando a questão das pessoas que estão em situação de rua. Pessoas essas que transitam pela nossa cidade, que muitas vezes se encontram desguarnecidos pelos bairros, pelos vários bairros da nossa cidade e que tem sido uma preocupação muito grande da nossa gestão nesse quesito. É, tivemos uma conversa, uma conversa com o promotor de justiça e também. É, conversando com o Carlão Rondanin, que é o nosso secretário é, de Assistência Social do município, para que nós adotássemos políticas voltadas para isso. É, isso foi levado para uma reunião na terça-feira, junto ao Comitê é, ao Gabinete é, de Gestão e Monitoramento dessa situação do coronavírus. Gabinete esse formado por técnicos altamente capacitados. Que nos orientam e dão as diretrizes que nós temos que adotar para resolver certos problemas. E aí o Carlos Rondanin, o Carlão Rondanin, é, com toda a sua experiência na pasta, montou um plano e apresentou para eles, e nós gostaríamos de apresentar para toda a comunidade matonense. Carlão? Exatamente, prefeito. Nós estamos hoje colocando em prática esse plano que nós montamos. Juntamente com a Secretaria de Saúde, com a Secretaria de Segurança Pública, com a Secretaria de Transporte e toda a Prefeitura de Matão, de uma forma ou de outra envolvida. Então, nós estamos aqui atendendo uma determinação do nosso Prefeito Municipal, juntamente com o Ministério Público, e nós disponibilizamos o prédio aqui do. Do projeto Espaço Amigo, que está ocioso, que está desativado em função da suspensão das aulas e das atividades. Então nós estamos colocando esse prédio em, eh, em condições de atender essas pessoas. Aqui nós vamos fornecer para eles o café da manhã, o almoço, a janta. Nós temos aqui, prefeito, locais onde eles possam tomar banho, fazer a higienização do corpo. Nós já compramos. Todo o material necessário para isso, vamos ter segurança. Vamos ter gente durante o dia para dar apoio e vamos ter segurança à noite. Portanto, toda a nossa parte, aquilo que é da. Da nossa competência e da obrigação do poder público, nós vamos colocar em prática. Estamos colocando em prática. E essa ação vamos começar hoje, por volta de 6 horas da tarde. A gente vai deixar muito claro que a gente vai convidar essas pessoas para vir para cá. Nada disso é compulsório, ninguém vai pegar ninguém na marra, vai ser tudo de uma forma conversada. Vamos ter assistente social para fazer essa abordagem e mais, vai ter acompanhamento aqui também da assistente social e de alguém ligado à saúde, que já acertamos com a Secretaria da saúde para dar orientação. Cuidar de chegar aqui, colocar as pessoas e Deixa. largar. Ensinar como é que se que se toma banho, que se eh, lava as mãos antes das, das refeições, que passa o álcool gel nas mãos para que possa manipular alimento ou alguma outra coisa. Então, todas todo esse cuidado nós estamos tomando. Pode ter certeza que se se houver uma vontade da parte dele e uma aceitação, com certeza nós estamos fazendo nossa parte. Para dar proteção para essas pessoas por esse, nesse período tão difícil que elas estão passando. Com certeza. A gente sempre procurou é, junto com o albergue noturno essa parceria do município. Só que é um momento crítico. O albergue não comporta tudo isso, então nós precisamos criar um espaço. Então essas pessoas, se elas quiserem, elas são assistidas por, pelo ano todo. Porém, nesse momento mais crítico, nós precisaríamos concentrar aqui, como o, o Carlão falou, com profissionais altamente qualificados para que dê toda a orientação a essas pessoas. Nós gostaríamos de pedir encarecidamente a essas pessoas que se encontram em situação de rua. Para que não tenha preocupação, ninguém vai ficar preso, né? Às vezes é, tem gente aí ventilando que eles vão ficar presos, que não vai mais poder sair daqui, não tem nada disso, não. A nossa preocupação é com a higienização, a contaminação, para que vocês possam também ter os mesmos direitos das pessoas que hoje têm suas casas, têm a sua moradia. Isso é agir realmente com humanidade. Essa é a nossa preocupação, a preocupação do governo. Por isso, não fiquem preocupados, não fiquem aí achando que aqui vai ser preso, que vai ter regra, vai ter isso. Regra sim, na parte de higienização, mas como estão querendo vender aí fora essa situação, que aqui vai ser um cenário ruim. De forma alguma, vai ser o mesmo convívio, a distância nos colchões, orientação dos técnicos, como o Carlão disse, e eu gostaria de aproveitar, Carlão. E parabenizar a, o plano de trabalho que você realizou, já conseguiu os lençóis, sabonete, pasta, já providenciou tudo, a parte de alimentação, os profissionais que vão atuar aqui. Então a gente fica muito satisfeito com essa agilidade que você deu, junto com outras secretarias de educação, saúde, é, enfim, todas as secretarias, Esporte. esportes, né? O, o trigo, Esporte. então todas as secretarias da prefeitura estão envolvidas nesse projeto. É mais uma ação. E para encerrar, gostaria de dizer, continua valendo os decretos do município de Matão. Está proibido adentrar a cultos, é, a, a missas, continua valendo o nosso decreto, porque está causando uma, uma, uma é, dificuldade muito grande das pessoas entenderem, porque o presidente lançou um decreto, há uma decisão do STF, do Supremo Tribunal Federal, que dá, ele entende o município como a concorrente, ou seja, o município tem autonomia de criar as suas regras, mais rígida, para afrouxar não, mas para ser mais duro, continua valendo. Então, vocês que estão nos assistindo, lembre-se, comércio ainda fechado, é, é, tudo que se trata de, de, de cultos religiosos e também todas as ações que estão nos decretos continuam em validade. Muito obrigado a todos, que Deus nos abençoe, fiquemos em casa, continuemos em oração para que nós possamos sair o mais rápido possível dessa situação.